Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bom dia. Iniciamos a nossa Eucaristia do 18º domingo do tempo comum. E, portanto, desejamos a todos as boas-vindas. E também quem nos acompanha em casa, sobretudo os doentes, aqueles que estão, de alguma forma, nesta situação de pandemia, nós enviamos um abraço. Enviámo-lo da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, em Kingston, Ontário, Canadá. Somos uma paróquia, para quem, por acaso, seja a primeira vez que entre em contato connosco, uma paróquia construída e mantida pelo trabalho dos imigrantes católicos de língua portuguesa, penso que estou a falar bem, e que estão de acordo comigo, e portanto exprimimos-nos sobretudo a nossa fé em português e enviamos para todos um grande abraço nesta manhã e sobretudo no dia que o Evangelho nos convida a sentar na relva para receber o corpo do Senhor. O Senhor convida-nos hoje no Evangelho a sentarmos-nos. Foi o que pediu aos discípulos que fizessem com aquela multidão. E neste sentido, vamos tomar consciência que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Glória a Deus nas alturas e paz à terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós louvamos, nós bendizemos, nós adoramos, nós glorificamos, nós vos damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tem piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Mostrai, Senhor, a vossa imensa bondade aos filhos que vos imploram e dignai-vos renovar e conservar os dons da vossa graça àqueles que se gloriam de vos ter por seu Criador e sua providência. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Isaías. Eis o que diz o Senhor: todos vós que tendes sede, vinde à nascente das águas. Vós que não tendes dinheiro, vinde, comprai e comei. Vinde e comprai, sem dinheiro e sem despesa, vinho e leite. Porque gastais o vosso dinheiro naquilo que não alimenta e o vosso trabalho naquilo que não sacia? Prestai-me atenção e vinde a mim. Escutai, a vossa alma viverá.
firmarei convosco uma aliança eterna com as graças prometidas a David. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, quando Jesus ouviu dizer que João Batista tinha sido morto, retirou-se num barco para um local deserto e afastado. Mas logo que as multidões o souberam, deixando as suas cidades, seguiram-no a pé. Ao desembarcar, Jesus viu uma grande multidão e, cheio de compaixão, curou os seus doentes. Ao cair da tarde, os discípulos aproximaram-se de Jesus e disseram-lhe: "Este local é deserto e a hora avançada. Manda embora esta gente para que vá às aldeias comprar alimento." Mas Jesus respondeu-lhes: "Não precisam de se ir embora, dai-lhes vós de comer." Disseram-lhe eles: "Não temos aqui senão 5 pães e 2 peixes. Disse-lhe Jesus: "Trazei-mos cá." Ordenou então à multidão que se sentasse na relva, tomou os 5 pães e os 2 peixes, e ergueu os olhos ao céu e recitou a bênção. Depois partiu os pães e deu-os aos discípulos. E os discípulos deram-nos à multidão.
Todos comeram e ficaram saciados. E dos pedaços que sobraram, encheram 12 cestos. Ora, os que comeram eram cerca de 5.000 homens, sem contar mulheres e crianças. Palavra da Salvação. Eu gostaria de começar as minhas palavras neste domingo por saudar todas as famílias dos nossos irmãos que foram falecendo na nossa paróquia ao longo destes 40 anos, destes 40 anos de história. Como sabeis, este ano fazemos 40 anos de história de inauguração da nossa igreja. Em maio fazíamos, mas por causa da pandemia passámos tão discretos essa data. E esta semana, em 1986, partiu para a casa do pai Maria do Carmo Sousa. Em 95, Lourdes da Costa. Em 2001, João Cordeiro. Em 2002, Norberto da Silva. Em 2007, Jacinto Ferreira do Couto. Em 2015, Georgina Lindo. Em 2017, Manuel Borges de Lima. 2019, Agostinho da Costa. E 2019, também, Tiago Borges. Portanto, enviamos para as suas famílias o nosso abraço de solidariedade, porque a nossa comunidade deve muito a estes irmãos. Deve-lhes muito amor, muitas horas, muito sacrifício. E todos aqueles que continuamos este projeto, foi sonhado e que foi projetado por tantos, a quem nós devemos uma grata e honrosa memória. Nós hoje, neste domingo, devemos refletir sobre o Evangelho que acabámos de ouvir de São Mateus. Nós temos andado a refletir nas Eucaristias no Evangelho de São Mateus. Hoje o Evangelho de São Mateus é do capítulo 14, versículo 13 ao versículo 21. E este trecho do Evangelho de hoje vem logo após a história da morte de João Batista. Diz no Evangelho: quando Jesus ouviu dizer que João Batista tinha sido morto, retirou-se num barco para um lugar deserto e afastado. O lado humano de Jesus foi chorar. Foi pensar no que significava aquela morte que nós sabemos que foi projetada por Herodes num banquete, numa grande festa de aniversário da filha da mulher que estava com Herodes, que pediu a cabeça de João Batista num banquete. E Mateus faz um contraste. Fala-nos deste banquete de Herodes, repleto de maldade, de pecado, de erros. Foi tudo, houve tudo. Houve convidados de todo disparate, etc. E depois o banquete que Jesus deu àquele povo que o seguia. A festa de Herodes era privada, era só para alguns, e o banquete de Jesus é para todos. Os evangelhos transmitem-nos muitas vezes os sentimentos de Jesus para com as pessoas, especialmente os doentes, os pecadores, os pobres. O evangelho exprime, através de um sentimento profundamente humano, a intenção salvífica de Deus, que deseja que todo homem alcance a verdadeira vida. Cada celebração eucarística, actualizada sacramentalmente, é a doação que Jesus fez da sua própria vida na cruz por nós e pelo mundo inteiro. Ao mesmo tempo, na Eucaristia, Jesus faz de nós testemunhas da paixão de Deus por cada irmão e irmã. Nasce assim, à volta do mistério eucarístico, o serviço da caridade para com o próximo, e consiste precisamente no facto de eu amar em Deus e com Deus a pessoa que não me agrada
ou não conheço sequer. O convite a quando nós nos aproximamos da Eucaristia é levantar a cabeça e ver os irmãos que estão ao lado. Nós não recebemos o pão de Jesus numa questão espiritualista, individualista. Somos convidados a levantar a cabeça. E hoje é com água que nós vemos muitas vezes, e cada vez mais, irmãos, às vezes, naquelas cerimónias sociais, funerais, etc., que não têm noção nenhuma, absoluta, e a culpa talvez seja nossa. Não têm noção nenhuma daquilo que recebem. E está a surgir cada vez mais. Mas não têm culpa, não foram educados, não sabem. No Evangelho de hoje, Jesus dá-nos uma grande lição de solidariedade humana. Quando rejeitou a ideia dos seus discípulos para que despedissem as multidões. Os discípulos pediram ao Senhor, Senhor, manda-os embora. Quantas vezes, a exemplo dos discípulos, nós queremos ver livres os outros, dos problemas, e por isso despedimos. Temos muita pressa, estamos muito ocupados, os outros são empecilhos à nossa missão, à nossa comunidade. Celebrar a Eucaristia é celebrar com os outros. E o Senhor, Jesus, o que é que faz? O Senhor nos manda sentar para que possamos parar, refletir sobre a nossa vida, partilhando e dividindo com as outras pessoas os nossos planos e sonhos. Uma das grandes dificuldades hoje é não termos tempo para nos sentar com aqueles que precisam. Um dos resultados da pandemia do Covid-19 é isso. Um dos problemas graves que vai surgir, incluindo com jovens, com crianças, não será com todos, mas alguns já tendo problemas de socialização, de convívio, por exemplo, aqueles que crescem sozinhos, com famílias desfeitas, poderá vir a ser um grande problema, porque não tem ninguém que se sente com eles na relva. Jesus nos mandou sentar. Também hoje, como ontem, há muita relva, isto é, espaço, ocasião, oportunidade, para que reunidos nos possamos descobrir os nossos dons, os nossos talentos, as nossas aptidões, as nossas riquezas e bens espirituais, que são os nossos 5 pães e os 2 peixes. Ao tomar os pães e os peixes nas mãos e dar graças ao Pai, Jesus nos deu o exemplo de como poderemos fazer aumentar os nossos talentos. Trazemos primeiramente a vida para agradecer a Deus e Ele oferecer em favor do irmão. Além disso, temos a doar de saúde, paz, alegria, juventude e a nossa capacidade de olhar, de sorrir, de cantar, de amar, de sonhar e de desejar. Eu às vezes ouço muita gente a dizer que não são capazes de ir ao hospital. Não tem palavras. Isto é, há muitos cristãos que dizem isto. Ai, não tenho palavras. Ainda bem que não tens. Ainda bem. Tu não tens que dizer nada. Tu tens que ouvir. E provocar que o outro fale das suas alegrias, daquilo que, da sua vida, daquilo que lhe dará graças a Deus. E alguns de nós pensam que têm que levar recados. E esse recado às vezes o magoa. Às vezes fere. E quando tu dizes que não tens nada a dizer, é a graça de Deus. Pois é, ouve. O Senhor mandou-nos sentar na relva para ouvir, para escutar os dramas. E hoje cada vez mais temos dificuldade em ouvir. Não ouvimos ninguém. De vez em quando vão surgindo aí notícias de velhinhos, e é tão difícil. Que passam dias e dias sozinhos, e o Senhor manda-nos sentar, manda-nos parar. Mateus lembra-nos que a participação na partilha do pão na Eucaristia exige compromisso com uma visão social baseada na partilha dos bens necessários para a vida e não a acumulação da parte de alguns junto com a falta básica para muitos.
É claro que diante de enorme sofrimento da maioria da população do mundo, a gente pode sentir-se incapaz, como se sentir os discípulos do Evangelho de hoje. E temos a tentação, Senhor, manda-os embora, para que a gente não tenha, para que a gente não veja a fome deles. Mas o texto nos ensina que não devemos cair na cilada de aceitar as saídas falsas, propostas pela sociedade vigente de lavar as mãos, ou de cair somente num simples assistencialismo. O cristão, sustentado pela Eucaristia, a mesa da palavra e a mesa do pão, deve-se compreender com uma visão cristã da sociedade que exige que a gente faça o que é possível para a construção do mundo de justiça e fraternidade. Celebrar a Eucaristia, por exemplo, nós, vós sabeis que eu sou de uma zona, nasci, cresci, numa zona onde há muitos incêndios. Eu já disse aqui que na minha vida, a minha terra ardeu nesta semana a sexta vez. Portanto, é 7, 10, 12 anos arde. Desde o 25 de Abril, o primeiro incêndio, eu já era crescidote, foi em 78 e 79. Antes havia, poderemos dizer as razões que quisermos, antes havia, em setembro, normalmente, as trovoadas, que nós sabemos, caíam em árvores e às vezes, eu lembro-me que era pequenino, 4 ou 5 anos, e o povo, todas as aldeias, correu, mas resolveram. A partir de 78, 79, a minha terra é a sexta vez que arde. Esta semana morreram mais 2 bombeiros. E nós, cristãos, vimos a Eucaristia, 2 bombeiros do simples, daquele povo que ama o seu povo, que ama Portugal. Esse é que morre. E depois, passam os incêndios, a gente vem a ouvir que não há apoio nenhum. Eles são voluntários, não têm, a sua família não tem apoio. E nós continuamos, isso é política. Aquilo que eu vejo, por exemplo, que eu sinto com o meu povo, é que nós não somos protegidos por quem diz que nos vai proteger, as autoridades. As autoridades não nos protegem. E é preciso sentarmos-nos. Esta semana surgiu em Espanha, a Espanha de vez em quando manda assim umas farpas a Portugal, ainda bem, um jornal a dizer que sabe o hotel, e a cidade é Monterrey ou Montreal de Espanha, sabe o hotel onde grandes vão discutir pelo menos uma vez por ano quem é que fica com os aviões para apagar os incêndios. Isto surgiu esta semana no jornal em Espanha. E em Portugal nem os jornalistas falam. Mas os bombeiros continuam a morrer, o povo continua a ter que sair das aldeias, continuamos a sofrer, continua-se a sofrer e parece que não existe nada. Parece que não existe nada. No incêndio de Pedrógão, pelo menos um bombeiro ficou paralítico e os apoios não existem. Mas existem, penso que 800 milhões para os programas dos aviões, que são internacionais, que são mandados, mas vistos, aprovados, por gente que devia nos libertar. E o pão, partilhar o pão, sentarmo-nos na relva, é também dizer isto. Há 2000 anos, Jesus olhou a multidão e teve compaixão dela e agiu. Nós, cristãos, temos que nos comprometer. Há outras coisas que nós poderemos olhar e como cristãos, pensar. Mesmo as nossas comunidades aqui no estrangeiro, as católicas, as comunidades católicas, estão de sacrifício, estão de trabalho. E às vezes, ainda esta semana, recebi um telefonema a perguntar o que é que nós tínhamos cultural, e em Lisboa ficam muito agitados com o cultural.
E eu disse, olha, temos a festa de Nossa Senhora de Fátima, temos a festa do Santo Cristo, temos a festa do Espírito Santo, temos... Isto não é cultura. Eu tenho que dizer todos os dias, diante das câmaras, que esta igreja foi construída com o amor, com o carinho dos católicos imigrantes portugueses. Porque a palavra cultura está de tal forma tão bem definida, tão bem dita o que é a cultura, que eu fujo dela. Mas porque está bem definida, ideologicamente, a cultura é isto. E ai daquele que sai de fora disto. E nós cristãos, eu agradeço aos portugueses, de todas as comunidades portuguesas, por exemplo, aqui no Canadá, porque o sacrifício tem sido muito, porque nós temos remado contra a corrente. Nós temos remado sozinhos. Mas também não podemos calar aquilo que vemos lá. Estes senhores da cultura, daquele caixotinho muito lindo de cultura, são aqueles que assinam estes contratos dos aviões, que são assinados e são combinados num hotel, segundo dizem os jornalistas espanhóis, mas os portugueses não falam. E nós vemos os pobres, tanto sacrifício que os nossos imigrantes passaram e passam. Eu, enquanto estive na Europa, aqui, já vi quando a primeira geração tinha criado os seus filhos, mas na Europa, às vezes incompreensões em relação aos filhos, das autoridades. Eu vi tanta família nova que não tinham a quem deixar os filhos e quando tinham um pequeno problema. Lembro-me uma vez um menino que jogou um copo da sua janela para a janela do vizinho, conseguiu chegar à janela do outro e vieram, e foi um problema para as suas famílias. Portanto, eu só gostaria de dizer que no Evangelho de hoje o Senhor nos manda sentar, nos manda pensar, nos manda ouvir os pobres, nos manda ouvir aqueles que sofrem. Não nos enviem presentes bem embrulhados com a definição do que é cultura. Não nos enviem isso, porque nós não conseguimos aceitar esses presentes desse tipo de cultura. A cultura é aquilo que o Bispo do Porto dizia, ou do António Ferreira Gomes, expulso de Portugal pelo Salazar. Dizia assim: cultura é aquilo que a gente lembra depois de ter esquecido tudo o que estudámos. A cultura é aquilo que nós lembramos depois de esquecer tudo aquilo que estudámos, aquilo que aprendemos. E se vós refletirdes, é isso. A cultura é isso, não é uma ideia que nos vem, que nos querem impor. A cultura é aquilo que tu vives, aquilo que tu sabes, depois de esquecer os livros, puseste os livros de parte e na tua vida vives com princípios, com regras que tu próprio criaste, com definições que tu criaste. Eu gostaria então de vos convidar hoje a refletir sobre o Evangelho de São Mateus, capítulo 14, versículo 13 a 21. E pensar nestes sinais que o Senhor nos convida a refletir. E um deles é o sentarmos-nos no chão. Um dos sinais. O dos apóstolos é mandarmos todos embora. Mas Jesus manda-nos sentar, manda-nos na relva, para estarmos, somos todos iguais, para receber o seu pão. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Creio só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido Pai antes de todos os séculos,
Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro, gerado, não criado, consciencial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para nossa salvação, desceu dos céus e se encarnou pelo Espírito Santo e no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas, creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica, professo seu batismo. Com humildade coloquemos diante de Deus as nossas preces. Irmãos e irmãs em Cristo, imploremos a Deus Pai Todo-Poderoso que tenha compaixão dos seus fiéis e dos homens e mulheres que não têm fé, dizendo, cantando, com toda a confiança. Deus Omnipotente, vinde em nosso auxílio. Deus Omnipotente, vinde em nosso auxílio. Pelo Papa, pelos bispos, pelos presbíteros, pelos diáconos, para que saibam incutir nos fiéis a certeza de que nada os pode separar do amor de Deus, oremos, irmãos. Deus, vinde em nosso auxílio. Pelos governantes de todos os povos, para que Deus lhes dirija a menção e a mente e o coração na luta sem tréguas contra a injustiça e a miséria, oremos, irmãos. Deus, vinde em nosso auxílio. Pelos homens e mulheres desiludidos da vida, para que descubram a força da boa nova de Cristo e nela encontrem a felicidade, oremos, irmãos. Deus, vinde em nosso. Pelos fiéis que chegaram ao fim da vida, para que Deus os guarde na sua graça e os receba no seu reino de paz, oremos, irmãos. Deus, vinde em nosso auxílio. Para todos nós aqui presentes em Assembleia, para que depois da nossa peregrinação sobre a terra, sejamos recebidos na morada celestes, oremos, irmãos. Deus, vinde em nosso. Ó Deus, bom santo e justo, ouvi com misericórdia aquilo que nós com fé vos pedimos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje vos apresentamos e que para nós se vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso.
Oremos. Senhor, que nos renovais com o pão do céu, protegei-nos sempre com o vosso auxílio, fortalecei-nos todos os dias da nossa vida, tornai-nos dignos da redenção eterna, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte. Por amor criaste o homem, embora justamente condenado, em vossa misericórdia o salvaste, por Cristo nosso Senhor. Por Ele, numa só voz, os anjos e arcanjos e todos os coros celestes proclamam alegremente a vossa glória. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando, dizendo com humildade o vosso louvor. O céu e a terra proclamam a vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, seja fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana, ou domingo, em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão em suas santas e adoráveis mãos, e dando graças, partiu, e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitisse à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Arcebispo Mike Mahal e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos irmãos que pertenceram à nossa comunidade, às nossas famílias, todos aqueles que queremos lembrar, estes bombeiros, todos aqueles que partiram com o Covid-19, ainda ontem, um seminarista no Brasil com 20 anos. Lembramos-lo ao Senhor, que era muito ativo nas redes sociais e que falava da sua experiência no seminário. Todos nós colocamos todos junto do altar do Senhor para que todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo,
toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Confiantes, vamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. Dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Continuamos no tempo de pandemia e, portanto, ainda somos algumas pessoas que estamos. Vamos fazer a comunhão ao fundo e vamos sair, fazemos o sacrifício de ir saindo. Cumprir as regras, na nossa cidade não há grandes problemas, mas, portanto, temos que cumprir algumas regras. Nós temos a transmissão 24 horas por dia. E, portanto, eu agradecia que vocês dissessem aos mais jovens, não é preciso estar com o padre, não tem ninguém. Durante a noite, venham e olhem para o sacrário, venham e olhem para a cruz, para Nossa Senhora. Não queremos mais nada. Deixa 15 minutos por semana. E o padre pede todos 15 minutos por semana. Um dia da semana, durante a noite, todos têm computador, todos têm imagem. 15 minutos. E não digam nada, não é preciso dizer nada, não é preciso rezar nada, é olhar para a cruz. Ontem celebramos Santo Afonso Maria Ligório, que foi o fundador dos Redentoristas. E era advogado, foi advogado muito cedo, com 20 e poucos anos. E numa causa no tribunal sentiu tanta injustiça perante alguém que ele defendia, que saiu do tribunal e esteve 3 dias diante da cruz, a olhar para a cruz. E foi aí que encontrou Jesus Cristo. E foi um homem extraordinário a partir daí, um grande pregador. Portanto, é que o convite, às 24, enquanto não houver alguma avaria, mas já estamos há 4 meses com isto, dia e noite, a imagem está sempre a focar a cruz e o sacrário. E dizer aos jovens: não faças nada, não digas nada, olha só. Diz assim: ali está escondido o Deus que eu recebi por todos os descendentes dos portugueses, quase todos, receberam a primeira comunhão, agora já vai, receberam a primeira comunhão, está ali o Jesus à espera deles no sagrário. Portanto, eu peço-vos que difundais esta ideia, também todos aqueles que se puderem inscrever, que é para nos animar. Nós já vamos com 4 meses de transmissão, agradeço, estão a passar cerca de 8 mil pessoas, durante um mês, não é nada na internet, mas são 8 mil pessoas que passam
pôr orações, missa, etc. E eu agradeço que vós digais aos jovens 15 minutos por semana diante da cruz, diante do Santíssimo Senhor. Ah, lá, às altas horas da noite não há aqui ninguém, pelo menos fisicamente. E agradeço-vos. Também logo agora às 11 horas teremos a Eucaristia em inglês e damos graças a Deus porque o seu padre Leo Berno até gosta de vir à nossa comunidade, e nós, que Deus lhe dê muita saúde. E às 6 horas, para nos dividirmos, temos que continuarmos com a Eucaristia também às 6 horas. Então vamos fazer a comunhão lá ao fundo e desejo a todos uma boa semana, um bom domingo e vamos então receber as bênçãos do Senhor e terminar a Eucaristia. Oremos. Senhor, que nos renovais com o pão do céu, protegei-nos sempre com o vosso auxílio, fortalecei-nos todos os dias da nossa vida e tornai-nos dignos da redenção eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoa-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo.